Vamos. Preciso falar com ele. Por aqui. O Mistius contratou um Mistius para atravessar com desertores. Matem os dois. O que foi que houve aqui? O exército suspeita que estou levando desertores da frente da guerra. Certo, sim. Eles sabem que estou levando. Ai, guardas malaques! Eles batem pra doer. Você viu um homem vindo pra cá? Um idiota magrelo vestindo cores do exército? Eu achei um corpo perto de um penhasco na ravina. Tinha um bilhete. Morto? Não, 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 não. Não é possível. Tinha um plano perfeito para ele voltar para a esposa. Prometi a ela que não deixaria ele acabar como outros desertores. Deve ser amigo dele para arriscar a sua vida. Ou ele estava pagando muito? Eu fiz pela garota. Garota? Que garota? A esposa? Sempre tem uma garota no meio, hein? Olha, convocaram ele para a guerra. Ela não parava de chorar. E minha especialidade é fazer gente sumir. De um jeito meio diferente do seu. Então, decidi ajudar os dois a ficarem juntos. É raro achar um homem de bom coração hoje em dia. Todo mundo tem pessoas que quer proteger. Que precisa proteger. Sim, temos. Temos que ir até a Isabel. Digo, a esposa. Se os guardas vierem atrás de mim, ela também corre perigo. Vá até ela. Eu alcanço você quando puder levá-la a um lugar seguro. Eu vou protegê-la. Onde eu posso encontrá-la? Siga a estrada até Sidônia. A casa dela estará à esquerda. É a que tem o pano verde no batente. Depressa! Eu te alcanço assim que eu puder. Harry. Ah!
Olhe só isso! O pai do Minotauro! Vamos por aqui. Saudações. Como vai sua caçada? Minha família caça nessa área há gerações. Agora esse Malaka, ele se chama Pelor, resolveu aparecer. Colocou armadilhas em tudo. Quase não sobrou nada para caçar por causa dele. E eu vou ter que dar cabo dele. Sim. Estamos em acordo? Vou ajudar você. Isso deve ser feito logo. Tem minha gratidão. Área. Anda!
Sou um mercenário. Me contrataram para te achar. Sabe o que acontece agora? Que seja. Defneoshi! É hora da recompensa. Você já deu um jeito nele, Mistius? Ele não vai incomodar a mais ninguém. Então isso pertence a você. Muito bom, Mistius. Isso basta. Thank you.
Onde é que você é bom? Vamos quebrar ao meio. Você? Consigo ver para onde foi. Vai estar ele. Peguei ele. Vai morrer aqui. Deus, quem é você? Alguém venha pra cá! Agora! Parece que ela tentou resistir bastante, mas não o suficiente. Vi os guardas mortos lá fora. Bom trabalho, Mistius. Chegaram nela antes de mim. Eu pude vingá-la, mas nada mais que isso. Ela confiou em mim, Mistius.
Eu só queria fazer ela sorrir. Mas sempre que eu tentava, eu só causei sofrimento. É só o que eu faço. Eu não devia ter contado a ela o meu plano estúpido de reunir ela e o marido. Eu fiz isso com ela. Não foi? Não, não fez. Ninguém queria que terminasse assim. Muito menos você. Tudo parecia bem quando ela sorria. Você entende? Não me importava para quem ela sorria. Você fez o seu melhor. O nosso melhor nunca basta. Não. Não basta. Pegue isso. Eu ia dar para ela depois de ajudar os dois a escaparem de Sidônia. Para superarem as dificuldades. Eles não vão precisar mais. E é um fardo para eu carregar. Aceite como pagamento pelo seu trabalho. E me deixe, por favor. Olha aí, meu!
pare! Mistios, por favor. Qual seria o seu problema? Tem um tumulto grave em Sidonia, Mistios. Os guardas e os comerciantes estão se desentendendo. Os guardas estão aqui para servir as pessoas. O que incomodou eles? Ah, impostos. Os comerciantes não querem a alta de impostos e os guardas querem arrancar tudo com prazer. O capitão deles, Diocles, é mais bandido do que guarda. Essa confusão é ruim para os negócios. Preciso que você acalme os excessos em Sidonia. Um capitão louco por poder, por tumulto. Parece um trabalho sério. Que seria seriamente recompensado. Tenho joias preciosas que tenho certeza seriam apreciadas por alguém como você. Será um prazer ajudar. Ótimo. As áreas de tensão são as próximas à Ágora, o mercado ao leste e as docas. Tem mais alguma coisa que possa ajudar?
Devo usar todos os meios necessários para resolver? Ah, típico de Mistius. Para quem uma arma é resposta para tudo. Sim, um jeito de acabar com elas é matar todos os envolvidos, mas às vezes uma boa conversa dá resultado melhor. Se a causa de tudo é o aumento dos impostos, não seria mais fácil diminuí-los? Não sabe que todo mundo grego está em guerra? A guerra é cara. E Sidônia precisa de uma frota. Precisa de exército. Não podemos ficar indefesos. Você mencionou o capitão da guarda, Diocles. Quem é ele? Não é o homem do povo, Mistius. Foi ele quem incentivou os guardas a colocarem tanta pressão nos comerciantes. Já ouvi tudo o que precisava. Faça o que for preciso para impor a ordem, mas tome cuidado. Tem gente querendo se beneficiar com toda essa comoção. Contamos com você, Mistius. Mistius. Isso não tem cara de justiça pra mim. Isso é da sua conta? Essas são as famílias dos guardas que nos batem e nos atormentam. É o que eles merecem. Esses impostos altos são ridículos. Eles nos sufocam até a alma. Temos que ser firmes. Temos que lutar. Essa violência não é necessária. Nós podemos conversar. Conversar? Eles quebraram nossa mercadoria. Nos bateram. Isso é verdade, sim. Talvez eles devessem pagar. Mas esta família não fez nada. Esta criança não fez nada. Eles são inocentes. Mas precisam aprender a lição. Aprender a não se meterem com a gente. Mas não desse jeito. Eles te compraram, não foi? Você está do lado deles. Que assim seja, Mistius. Não vamos machucar a mulher e a criança, mas vamos nos ver com você. Também temos nossos mercenários ameaçadores. O que está havendo? Esse malaca precisa pagar os impostos como todo mundo. Senão nós vamos quebrar todos os potes da Ágora. Ordens do capitão Diocles. Deixe o comerciante em paz. Não exagere mais. Ha! Está com vontade de apanhar, Mistius? A gente vai quebrar você também. Pare, por favor. Você é vender isso. Minha família depende de você. Que tal, Tones? As valeses, Tito, para mim. Vocês não têm direito de fazer isso. Liberem nossas... Não podem fazer isso. Que cidade malacas é essa? Em que os guardas ameaçam o povo? É simples. Você só nega impostos, nós levamos suas coisas. Agora, para trás. Ou o quê? Mistius, por favor, faça esses idiotas entenderem. Se nós não pudermos continuar trabalhando, a economia de Sidônia vai para o fundo do poço.
Isso não lhe diz respeito, Mícius. Essa é a lei desta terra. Se eles entregarem as mercadorias, tudo vai ficar bem. Leis são para os fracos. As pessoas devem ser livres. Esses comerciantes não vão pagar uma só dracma. Você vai se arrepender. Matem o Mícius! Perdem todo o direito se vocês não pagarem os impostos como deveriam pagar. Desista de uma vez! Relaxe! Vou acabar logo com isso! Gini, seu Tom Boda! Gini! O que houve aqui? Parece que o capitão de Ockley se negou a me pagar. Pelo menos o capitão teve a decência de ficar com as joias. Nunca se separam místicos do seu pagamento. Perdi de vista.
outro dia, não.